apresenta as boas-vindas a bordo Boeing 737 série 800. Chegou o voo 1442 com destino a Belo Horizonte, Aeroporto Internacional de Confins, em parceria com Air France e KLM. Nosso tempo de voo foi estimado em 55 minutos. Para decolagem, pedimos que desconecte o cabo de energia do seu equipamento eletrônico. A entrada USB será ligada assim que o aviso de ataque se apagar. Conte conosco para uma viagem segura e agradável. Good morning, ladies and gentlemen. We have to welcome you aboard your Boeing 737-800 for flight 1442 to Belo Horizonte Confins Airport in partnership with Air France and KLM. Our flight time is 55 minutes for takeoff. We ask that you unplug any personal electronic device. The USB port will be turned back on as soon as the seatbelt signs have been turned on. Count on us for a safe and enjoyable journey. We'll be right back.